Um bando de pobres confinados, aprontando a maior confusão. Vai ter muita intriga, a porrada vai lambrar. Se pudesse escolher, teriam nascido de novo. São pobres, mas são limpinhos. Jubirabiron. Eu tô deveras curioso. Querem ver os nossos fracassados? Vamos dar aquela espiadola. Festa pig, hein, viado? É, aí, tu dá-lhe o papo, tu vai pegar a Kathleen mesmo? Não vou mesmo, se ela me der a mole, pô. Ah, que de repente, então vou cair pra dentro do VHS então, tá ligado? Não, cai dentro pra ver apoio. Mas se der mole a Kathleen também, nós pega, né, não? E caralho, qual foi o bagulho, tio Guedes? Tá furando meu olho? Qual foi o bagulho? Tem que fazer casal aqui dentro, tem otário. Tá ligado que eu sou conhecido como tio Guedes Chão Seco, né? O que que é isso? Passo o rodo. Aí, Dentinho, como é que tu fez pra ter esse dente bonito? Eu botei aparelho, mas não tá resolvendo, não. Eu tô ligado, mano. Pô, eu fiquei tipo uns 10 anos, tá ligado? Desde moleque já, eu botei aparelho, 10 anos, aí ficou assim, ó. Perfeito. Caraca, vontade de dar um beijo nele. Posso dar um... Qual foi, cara? O maluco tá de pederastia. Por favor, Dentinho. É maluco, tá todo mundo vendo isso, cara. Vou falar o quê pra minha família? Ai, ai, o que? Eles têm preconceito? Não. Só não gosto de você, pô. Se fosse bonito, pelo menos, pô, mas até é feio pra caralho. Ai, Negresco, sabe? Eu preciso muito ganhar esse programa. Pô, fica tranquila, cara, que como? Quando eu ganhar esse bagulho aí, eu vou comprar tudo de coxinha pra tu, na moral mesmo. Ai, não é má ideia. Mas sabe, Negresco, eu tô devendo umas pessoas aí, ó. Vamos fazer o seguinte, vamos conversar lá no banheiro. Só no banheiro? É. Já é. Vem cá, vem comigo. Cadê a menina? Tá frio, filho. Que é isso, menino? Tá maluco? Desculpa, Greta. Que pessoas, menino? Então, menino, deixa eu te falar com você que assim, tem pessoas muito mais atrás de mim que podem fazer muito mal pra mim se eu não pagar elas. Que isso, Pedro? Você sabe muito bem, meu. Olha bem nos meus olhos mesmo. Se eu ganhar esse bagulho aqui, eu vou te dar é tudo. Eu vou te dar amor, vou te dar é tudo que tu merece. Ai, Negresquinho, você é tão bom. Pô, tu é minha rainha, tu merece. Sou nada, sou mesmo. Merece, tu sou merece. Ai, Negresquinho, faz um favor pra mim. Faço mesmo. Não, mas furado. Quer mesmo? Fome. Quer mesmo? Na boquinha? Quer na boquinha. Então mata a fome comigo. É, você tá chorando depois a gente mata a fome. Uau, uau, que bate de bate. Desculpa. Não, tá, fica aqui mesmo. Não, tá, fica aqui. Sai daqui não, menino. É. Menos um jogo. Eu vou ganhar esse programa de qualquer jeito. Eu não me chamo Catherine.
seus pobres escrotos! Acorda! Olha aqui. Vai rolar agora. Te prepara, hein? A prova do líder! Alegria! Traz a marmita aí pra mim, mano. Ai, na moral, tá na mão, Dentinho. Olha aqui, eu tava com um pouquinho geladinho. Um pouquinho pra mim. Um pouquinho pro rei, né? Um pouquinho pra mim. Um montão pro rei.